página 44 e 45, use o que aprendeu. Nós vamos ter atividades de revisão da letra C e da letra S que nós aprendemos, né, nessa semana. Então, juntando a letra C e a letra S com as vogais, vão formar as sílabas. Então, se eu juntei o C com o A, eu vou formar o K. Com o O, eu vou formar o CO. E com o U, eu vou formar o CU. Aqui, no C, não tem o E e o I, porque se eu juntar o C com o E, o C e o I, formam as sílabas C, SI. E daí, nós vamos aprender mais para frente. Então, nesta unidade, nós aprendemos, então, só as que têm o mesmo som. Então, vamos dizer ca, co, cu. E da letra S, juntando o S com as vogais, quais são as vogais? Vamos lembrar. A, E, I, O, U. Vou colocar um S junto com todas elas. Vamos ver qual a família silábica que formou com S. Sa, se, si, so, su. Olha que fácil formar as nossas sílabas. Então, ali na página 44, nós temos ali o exercício número 1. Vamos completar com K, CO, CU. Então, o que é esse primeiro desenho aqui? Ó? É um cuco. Então, vamos completar. O que é esse aqui? É uma casa. É com K. Aqui é copo. É com co, né? De copo. Aqui é uma cadeia. Ca, cadeia. Começa com K. Aqui é uma cuíca. O nome desse desenho aqui é cuíca. Palavras novas, né? E aqui nós temos uma coleia. É com co. Co de coleia. E daí completem ali nos quadradinhos com essas sílabas. Aqui é o número 2. Em cada quadro, contorne a palavra que corresponde ao desenho. Vamos tentar ler que palavras que tem aqui para contornar. Aqui eu tenho sapo. E aqui eu tenho sopa. Não é sopa, é sapo. Aqui eu tenho a palavra sapato. E depois eu tenho suco. Então, o que é o desenho? É o suco. E daí vão contornando. Vamos ler as próximas. Aqui tem sino. E aqui tem sacola. Então, o que é? É um sino. Contornei o sino. Aqui eu tenho sal e sol. O que é o desenho? É um sol bem luminoso, lindo sol. Aqui para fazer mais, é o número 3. Pinte as imagens que começam com a letra C. Então, ali vocês vão verificar quais as imagens que começam com a letra C. O que nós temos ali? Temos o carro. Carro começa com C? Começa, né? Carro. É do K, né? Começa com K. K de carro. Então, pintar o carro. Árvore. Árvore não. Árvore começa com A. Guarda-chuva. Não. E coelho. Co. Coelho. Coelho começa com C. Então, é carro e coelho que começam com C. São as figuras que vocês vão pintar. A número 4. Complete as palavras utilizando as letras C ou S. Ai, agora vem. Ó. O que nós temos aqui? A primeira imagem é um cavalo. Então, cavalo é C. Aqui nós temos um selo. Selo é S. Aqui nós temos um caminhão. Caminhão é com C. Tá vendo? Aqui eu tenho um sabiá. Sabiá é com S. Sa, sabiá.
começa com S. Caju, começa com C. C de caju. K, né? A sílaba K. Sorvete, ó. So, sa, se, si, so. So começa com S. A gente vai procurando qual é. Aqui, ó. Saia. Sa, sa. Sa é com S. Soldado. So, sa, se, si, so. É o S. E caneca. K. K é com C, né? Então é só completar com C ou S. Aqui, no mais um desafio, pinte as sílabas que formam os nomes das imagens, depois escreva as palavras formadas. Então, como é que vai ser essa daqui? Ó? Quais são as imagens? Eu vou ter que achar aqui sofá, aqui eu vou ter que achar serpente e aqui eu vou ter que achar sapato. Então, vou achar aqui sofá. Achei sou, sa, se, si, sou, su, fa. E é o fa, né? De fa, fe, fi, fu, fu. O F de foca. Ó, então, sou, fa. E escrever aqui embaixo, ó. Vou até escrever aqui no quadro também. Pintei as sílabas e vou escrever como so, fa. Ó, o acentinho ali, ó. Sofá. Essa daqui, ó. Pintar as sílabas e escrever abaixo. Serpente. Ó. Ser. Bem. Ter. Palavra grande, né? Serpente. E aqui, sapato. Sa, pa, to. Então, todas começam com S, ó. Aqui com so, aqui com C, aqui com sa. E dentro da página, nós vamos dar início à unidade 11 do nosso livro 3 de língua portuguesa. Qual é o tema? Histórias para explicar. Vamos ver quais as histórias que tem para explicar. Olha aqui que legal, ó. Uma tribo indígena, é o que parece na imagem, né? Contando uma história, lendas para as crianças. Vamos descobrir qual é a lenda que eles estão ouvindo? Aí eu vou contar para vocês também. Ela está aqui na página 50. É a lenda da mandioca. Vamos ouvir, acompanhe aí comigo no livro. Certa vez, nasceu em uma tribo indígena uma linda menina de pele muito branca. Seus pais lhe deram o nome de Mani. Com o passar do tempo, Mani foi crescendo e na tribo todos ficavam encantados com ela, porque era uma criança que transmitia felicidade a todos por onde passava. Mas um dia, para a tristeza de todos, a menina ficou doente. Os indígenas ficaram muito tristes e preocupados. O pajé fez alguns rituais com rezas e danças para tentar curá-la e fazer Mani voltar a ser a menina que era. Mas nada que ele fez adiantou e a indiazinha acabou morrendo. Os pais de Mani enterraram seu corpo dentro da própria oca. A oca era a casa deles, onde eles moravam, né? Olha ali, ó, aqui é a oca deles, a casinha. Então, eles enterravam, ó, aqui, ó, dentro da casa deles. Pois era costume daquele povo fazer isso. Não era costume deles, né? Eles passavam dias no lugar onde Mani foi enterrada e de tanta tristeza que sentiam, o regavam com suas lágrimas. Depois de algum tempo, os pais perceberam que naquele lugar estava nascendo uma planta com uma raiz marrom por fora e muito branca por dentro. Então decidiram fazer uma homenagem à indiazinha e deram àquela planta o nome de Maniva. Com o passar dos tempos, os indígenas
indígenas começaram a usar a raiz da planta para fazer farinha e bebidas. Depois passaram a chamá-la de mandioca, que é a junção dos nomes mani, a indiazinha, e oca, nome da habitação indígena. Olha aí a lenda da mandioca, hein? Então, o que aconteceu? A indiazinha, muito bebinha, muito linda, nasceu. Depois ela ficou doentinha. Não conseguiram curá-la. O pajé da tribo fez de tudo. Rezas, danças, como costume dos povos indígenas. Então, ao morrer, os pais enterraram ela na oca. Olha só. E eles ficavam chorando. Regaram ela com as suas lágrimas. E com o tempo, né, nasceu uma planta. E dessa planta começaram a usar a sua raiz. Eles começaram a chamá-la de mandioca, né? A nossa farinha, que é a junção da mani, que era indiazinha, e oca, mandioca. Ai, que linda essa história, amei essa lenda. Isso é uma lenda. Olha, que legal. Aí tem aqui, procure no dicionário a palavra mandioca. Marque a seguir outros nomes que a mandioca pode ter, dependendo da região do Brasil, porque na região sul, norte, nordeste, sudeste, né, em vários locais, a palavra mandioca pode ter outros nomes. Aqui nós conhecemos por mandioca, mas procurando no dicionário pode ter aipim, também conhecemos, né? Aipim para mim é conhecido, ó. Macaxeira e aipim. Ó, tem três nomes então a mandioca para assinalar aqui o quadradinho, ó, aipim, macaxeira e aipe. Como é conhecido o nome da mandioca na região onde você mora? Daí você vai escrever como que você conhece a mandioca na sua região. Eu conheço por mandioca e aipim. Eu não sei como que vocês se também conhecem mais com esses nomes, né? Aqui tem um jogo rápido também na página 52, ó. A lenda que foi lida explica o surgimento de quê? Contorne a imagem correta. De mandioca, de batata ou da oca? Foi da nossa mandioca, né? Para fazer farinha, para fazer farofa. Número 2. A explicação apresentada é baseada em fatos reais, verdadeiros ou criados pela imaginação? Foi criado pela imaginação, porque é uma lenda. As lendas são criadas, são histórias, né? Número 3. Após a indiazinha morrer, seu corpo foi enterrado dentro da oca onde os pais delas moravam. Por que eles fizeram isso? Porque era um costume daquele povo para homenagear a mãe. Era porque era um costume daquele povo. Assinale esse segundo quadradinho ali, ó. Os pais de Mani estavam muito tristes com a morte da filha. O que eles derramaram no lugar onde Mani foi enterrada? Derramaram as suas lágrimas. Essa é a resposta aqui, ó. E B, o que aconteceu depois disso? Aconteceu que uma planta com raiz marrom por fora e muito branca por dentro nasceu no local. Isto que aconteceu. Escrevam ali. Bons estudos e até a próxima. Olá, esse vídeo é da disciplina de ciências e vamos fazer os exercícios da página 14, 15, 16, 17, 18, 19. Use o que aprendeu. Os exercícios da unidade 5. Aqui na página 14, vamos ler a número 1. Organize sua rotina, desenhando o que você faz em cada um dos períodos do dia. Em seguida, registre o que representa cada um dos desenhos. Então, você vai desenhar aqui o que você faz nos períodos do seu dia. Aqui está escrito, ó, tem que ler aqui em cima, ó, de manhã. Vamos desenhar aqui o que você faz à tarde, à noite e de madrugada. A número 2, observe o céu e registre o que você vê em cada um dos períodos. Olha, então vamos começar a observar o céu. O que que eu vejo aqui no período da manhã? Vamos escrever aqui letra A. Ah, posso ver um céu azul muito bonito, nuvens brancas, nuvens escuras, né? Na letra B, período da tarde.
Eu posso ver céu azul, sol, nuvens escuras, né? Período da noite. Exemplos de respostas assim que a gente pode ter à noite. É um céu escuro, nuvens, lua e estrelas. Então, na observação, né, dei alguns exemplos do que vocês podem escrever em cada linha. Número 3. Ligue, é de ligar essa atividade. Ligue as frases da primeira coluna com o período do dia correspondente na segunda coluna. Então, aqui nós temos duas opções, ó, dois quadradinhos. Ou eu ligo tudo aqui, uma parte aqui e uma parte aqui. Aqui eu liguei todas as da manhã ou da tarde, os da noite eu não liguei ainda. Ó. Tá vendo? Ó? Então, é de ligar. Eu vou ler as frases. Número 1. Normalmente sentimos sono. Este é no período da noite. Daí eu venho e ligo aqui embaixo da noite. Ó. O primeiro é da manhã, tarde e o segundo é da noite e madrugada. Número 2. Podemos fazer um delicioso piquenique no parque. Isto é de manhã ou de tarde. 3. Podemos ver o sol. 4. Podemos ver a lua brilhar no céu. Vamos à escola. Número 5. 6. O céu fica escuro. 7. Dormir de pijama. 8. As luzes da cidade são acesas. 9. As estrelas aparecem no céu. 10. Podemos tomar banho de sol. 11. O dia fica claro. 12. Acordamos para tomar café. Então, daí é só ligar as frases, né, ao período correto. E aqui na página número 16, a número 4, observe as condições do tempo em cada imagem e escreva se o dia estava chuvoso, ensolarado ou nublado. Então, aqui nós podemos observar que tem o quê? Nuvens escuras. Então, o dia está o quê? Está nublado. Aí, escrevam ali, ó. Nublado. Aqui, o que está acontecendo nessa imagem do meio? Está um dia chuvoso. Daí, escrevam ali, ó. Chuvoso. É só escrever o que a imagem representa. E aqui o que vocês veem? O sol. Então o dia está ensolarado. Ensolarado. Então aqui ficou nublado, chuvoso, ensolarado. E aqui no número 5, retire do material de apoio ilustrações de atividades que ocorrem em diferentes períodos do dia. Recorte e cole nos locais indicados. Então, aqui nós temos manhã, tarde, noite, madrugada. Vamos ver lá no material de apoio o que é para recortar. Página 3 aqui de ciências. Então, vocês vão recortar essas imagens e vão colar lá, tá? Depois, no para fazer mais. Responda cada sentença e depois encontre as palavras no diagrama. Ah, então nós vamos ter que descobrir o que é a resposta. E depois que a gente descobrir a resposta das perguntas, encontrar nesse diagrama que é um caça-palavra aqui abaixo. Vou ajudar vocês com as respostas, hein? Letra A. Nome do astro que ilumina e aquece o planeta Terra. Quem é que ilumina e aquece o planeta Terra? Quem é? É o Sol. Daí escrevam ali, ó, que é o Sol. E procurem aqui embaixo o Sol no caça-palavras. Ó. Você tem que ficar esperto. Aí coloca ali e já acha ele ali. Letra B. Observando o céu à noite, é possível vê-la. Se eu observo o céu à noite, eu vejo a Lua. Ah, a lua. Daí escreva lua ali e procure no caça-palavras, no diagrama. Ela está aqui.
aqui, ó, Lua. C. Os seres vivos que ficam mais ativos durante a noite e a madrugada apresentam que tipos de hábitos? Hábitos noturnos, porque os de dia são diurnos e à noite são hábitos noturnos. Daí escrevam noturnos aqui e procurem no caça-palavras. Opa, achei! D. Profissional que pode trabalhar tanto de dia quanto à noite e cuida da saúde das pessoas. Quem é? Quem que trabalha de dia e de noite e cuida da saúde? É o médico. Daí escrevam médico ali, ó. Vamos encontrá-lo aqui no caça-palavra, está aqui embaixo, ó. Médico. E, letra E. Momento do dia em que a maioria das pessoas dorme. É madrugada. Madrugada. Daí escrevam ali. Madrugada. E aonde está com essa palavra? Nossa, ocupou toda a linha. Olha aqui, ó. Madrugada. Período do dia em que o sol nasce em nosso país. Qual é o período? O sol nasce de manhã, de tarde ou de noite? Ou de madrugada? Ele nasce de manhã. Então, vamos achar aqui no caça-palavra. Então, descobri quais as respostas e encontrei todas no caça-palavras. Virando a página, nós vamos ter ali, ó, a número 7. No material de apoio, há duas imagens. Uma representa uma paisagem durante o dia e a outra durante a noite. Pesquise em jornais e revistas que você possa recortar, porque você também vai ter que recortar de revistas. Por quê? Figuras de seres vivos que apresentam hábitos diurnos, que é durante o dia, e outros noturnos, que é durante a noite, e cole nas paisagens. Então, isso aqui é um trabalho para entregar de ciências. Pode ser valendo nota, né? Então, nós temos aqui onde elas estão, na página 5, olha aqui, ó, do material de apoio, nós temos aqui, ó, ciências, material de apoio, da página 18, aqui nós temos o dia, olha que bonito, e aqui nós temos a noite. Então, o que que vocês vão encontrar aqui? Seres vivos que têm hábitos de dia, colhem aqui junto na paisagem, e seres vivos que têm hábitos noturnos, colhem aqui na paisagem, tá? De revista. Faça um recorte, tá? A número 8, desenhe um animal de que você gosta. Em seguida, escreva se ele é um animal de hábito diurno ou noturno. Ah, por exemplo, um animalzinho que eu mais gosto, né? Qual que é? Um cachorrinho. Eu gosto de um cachorrinho, né? Ele é um animal de que hábito? Mais noturno ou diurno, né? Então, aqui mais um desafio. Acompanhe as características do céu em diferentes momentos do dia durante uma semana. Registre o horário observado, o que viu, as condições do tempo e faça um desenho. Para realizar a atividade, retire a folha que está no material de apoio e apresente a seus amigos para expor no mural. Ó, aqui é um desafio também que é mais que trabalho. Olha quantos trabalhinhos que temos para fazer. Aqui tem da página de ciências. Achei, da referente à página 19. Então, nós vamos aqui ver. Aqui nós temos aqui do lado os dias da semana. Nós vamos acompanhar o tempo uma semana. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Todos os dias da semana estão em verde aqui do lado. Aqui nós temos manhã, tarde e noite. Aqui é o período da manhã, neste quadradinho. Da tarde esse aqui, da noite esse aqui, referente a domingo. Vem para cá. Então, eu fiz um exemplo aqui no quadro. Então, eu vou desenhar como? Eu vi que domingo de manhã nasceu com sol. Aí, eu fiz o desenho do sol aqui, né? Nasceu com sol. Ai, fiz um sol aqui, né? À tarde, estava nublado, então eu boto uma nuvem, posso pintar de cima.
só uma nuvem. E no período da noite, choveu. Então eu faço uma nuvem com gotinhas de chuva, que as chuvas caem das nuvens, né? Então, o meu período do dia de domingo eu registrei como sol pela manhã. De tarde eu vou fazer uma nuvem, né? Ela vai fazer até uma nuvem cinzenta, porque de repente o tempo fechou, o tempo começou a ficar nublado, né? Aquele sol foi embora. E de noite, uma nuvem com gotas de chuva. Ó. Então, eu registrei assim o meu domingo, ó. Com sol pela manhã, de tarde, tempo nublado, e de noite, chuva. Então, se vocês quiserem, podem preencher também essa folha, né? E observarem uma semana aí como vai ser o tempo, tá bom? Então, bons estudos a vocês! Esse vídeo é da disciplina de matemática e vamos estudar hoje na página 29, livro 3, sobre o nosso sistema monetário. O que é o sistema monetário? É o nosso dinheirinho, né? Para nós conhecermos, ó, o nosso dinheiro. Olha ali as cédulas, né? As cédulas que são em papel e as moedinhas, né? Que sempre pedem dinheirinho, umas moedinhas para comprar um lanchinho, alguma coisinha que querem, né? Para os pais. Olha, e vamos conhecer então. Essa daqui, ó, é a menor cédula do nosso dinheiro, é de R$ 2, tem um 2 ali, tá vendo? Ó, R$ 2. Essa aqui tem um 5 ali, ó, R$ 5. Essa tem o 10, R$ 10. Essa tem um 20, R$ 20, R$ 50. E essa tem o 100, R$ 100. E aqui abaixo nós vamos ter as nossas moedas, ó. Essa aqui é a moeda de R$ 1. Essa aqui é de 50 centavos, 25 centavos, 10 centavos e 5 centavos, ó. Essa aqui é a menor moedinha, ó, de 5 centavos. E a maior é de 1 real. E aqui nós temos a parte de trás das moedas, ó. Como que é o desenho deles, né? Virando a página, nós vamos ter ali um jogo rápido. Número 1. Você já precisou utilizar dinheiro em quais situações? Então, aqui tem algumas linhas. Ah, eu precisei utilizar dinheiro porque eu queria comprar um brinquedo ou porque eu queria comprar alguma coisa que eu gostei. Daí, escrevam aqui nessas linhas. Um picolé, um sorvete, né? Número 2. João foi ao supermercado para comprar uma barra de chocolate. O valor dessa barra é R$ 5. Contorne a cédula que ele utilizou para pagar, sabendo que ele não recebeu o troco. Então, o João, ele comprou uma barra de chocolate por R$ 5, ó, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ele não recebeu o troco, então contorne quais dessas cédulas que ele deu, que ele não recebeu o troco. Qual é a cédula de 5? É que tem o número 5 aqui, ó. Então, eu vou contornar, ó. Viu? Ó, contornei a cédula de R$ 5. Número 3. Escreva a gotinha composta pelas cédulas a seguir. Letra A. Aqui eu tenho uma cédula de R$ 50 e essa aqui de R$ 2. Quanto que é 50 mais 2? Se eu tenho 50, eu tenho 5 dezenas. E se eu tenho mais 2... duas unidades, quanto que eu tenho? 50, 51, 52, né? Então, 50 mais duas unidades é 52. Aí vocês respondam lá, letra A, 52. Aqui na letra B, quanto que é tudo aquilo ali, ó? Letra B aqui, ó. Vamos somar. Eu tenho 4 notas de R$ 5, né? Então, eu vou fazer aqui no quadro para vocês verem, ó. 5 vai ser R$ 5 mais R$ 5 mais R$ 5 e mais R$ 5. Então, se eu fizer com o material dourado essa soma,
3, 4, 5, mais 5, 6, 7, 8, 9, vou ter 10, mais 5, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, colocando mais 5. Então, eu sei que se eu somar, utilizando as unidades de material dourado, eu sei que eu vou ter 5 mais 5 mais 5 mais 5, vai ser 20, né? E se eu não tenho material em casa, se eu não tenho que somar, eu vou ter que fazer, de repente, risquinhos ou bolinhas, né? 1, 2, 3, 4, 5, mais 1, 2, 3, 4, 5, mais 1, 2, 3, 4, 5, mais 1, 2, 3, 4, 5. Quanto que deu tudo, né? Porque daí eu faço 5 bolinhas de cada. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, eu sei que o resultado da letra D é... Letra D é igual a 20 reais, né? 20 reais. Que como a gente trata de dinheiro, a gente sempre tem que escrever 20 reais depois, né? A letra C, vamos ver ali. Eu tenho uma cédula de 20, mais uma cédula de 10 e mais uma cédula de 2. Vamos calcular. Se eu tenho material dourado, então duas dezenas representa 20. Uma dezena representa 10 e duas dezenas, né, para representar o 2. Então, eu vou ter 10, 20, 30 e 32. Então, ali vai ser 32 reais. Ou eu faço aqui aquela conta, né, com um quadradinho de dezena e unidade para somar isso aqui tudo, ó. Quer ver, ó? Até vou fazer aqui também, né? Essa aqui da letra C. Porque vocês têm que saber fazer o cálculo, né? Então, a letra C é 20 mais 10. E mais 2. Tudo isso que tinha de cédula, né? Nossa, eu tive que somar isso tudo. Então, eu tenho aqui 0 mais 0 mais 2 é 2. 2. Agora, eu tenho 2 mais 1 mais 0. Vou somar a dezena. É demais, eu vou fazer, então. Duas bolinhas mais uma. É demais essa. Somar 1, 2, 3, então vai dar 3. Então, o resultado, fazendo a letra C, 32 reais é o resultado.